Boa tarde a todos. Em nome de Deus, declaro aberta no 145ª reunião extraordinária da Câmara Municipal de Santana do Paraíso. Com o Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Solicito o secretário efetuar a chamada. Boa tarde a todos. Tarde. Alexandre Coutinho. Presente. Carlos Roberto Ramos Barro. Cláudia Rodrigues Lage. Claudinei de Almeida Lima. Presente. José Maria de Oliveira. Presente. João Aristóteles de Oliveira. Presente. João Rosa de Souza, presente. Manuel do Nascimento Assis. Presente. Sebastião da Silva Soares. Teodósio Francisco de Almeida. Presente. Varley Cândido de Assis. Deus é amor. Todos presentes. Solicito a secretária feito a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 470ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Santana do Paraíso. Aos 17 dias do mês de agosto de 2020, foi realizada no plenário municipal José Maria Gonzaga Zé Galo a 470ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Santana do Paraíso. Às 15h14, havendo quórum, o presidente da mesa diretora, vereador Manuel do Nascimento Assis, em nome de Deus e coração do Pai Nosso, declarou aberta a reunião. O vereador Varley solicitou um minuto de silêncio em respeito à passagem do senhor Jaquisley, sobrinho do vereador Claudinei. A vereadora Cláudia Rodrigues Lage solicitou um minuto de silêncio em respeito aos falecimentos da senhora Maria e senhor Nenza. Feita a primeira chamada pelo vereador secretário, senhor João Rosa de Souza, foi constatada a ausência do vereador José Maria de Oliveira. Os demais vereadores estavam presentes. Após a leitura da ata da reunião anterior, foi feita a segunda chamada e constatada a presença de todos os vereadores, sendo Alexandre Silva Coutinho, Carlos Alberto Ramos Barros, Cláudia Rodrigues Lage, Claudinei de Almeida Lima, João Aristóteles de Oliveira, João Rosa de Souza, José Maria de Oliveira, Manuel do Nascimento Assis, Sebastião da Silva Soares, Teodósio Francisco de Almeida e Varley Cândido de Assis. A ata foi aprovada sem objeções. Foi lido o expediente. Foi colocado em apresentação projeto de lei 1116 de 2020, que estabelece medidas contra a corrupção e demais crimes contra o patrimônio público e combate o enriquecimento ilícito de agentes públicos no âmbito do município de Santana do Paraíso e determina outras providências. Prosseguindo, foi colocado em apresentação e posteriormente em discussão o projeto de resolução número 354 de 2020, que dispõe sobre a prestação de contas do município de Santana do Paraíso referente ao exercício de 2018. O vereador Alexandre Silva Coutinho, presidente da Comissão de Finanças, Tomada de Contas e Controle Orçamentário, falou que o Poder Executivo aplicou recursos na educação e saúde acima dos percentuais exigidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal, e a despesa com pessoal foi inferior ao limite estabelecido pela mesma lei. Embora tenha cumprido as determinações da Lei de Responsabilidade Fiscal, o município foi avaliado como nota C no Índice de Efetividade de Gestão Municipal, que representa baixo nível de adequação. O IEGM está menor que 50%. O município permanece com a mesma classificação desde o ano de 2016. Isso significa que o município não desenvolveu, está patinando sem sair do lugar. Em 2018, houve queda nos itens cidades protegidas e governança. No item saúde, houve elevação em uma faixa. O dinheiro público aplicado sem eficácia não gera resultado. Um exemplo dessa afirmativa é o recurso aplicado na educação, acima do percentual exigido por lei, e a queda no resultado obtido no IEGM.
Também há um grande déficit na educação infantil. A administração municipal poderia ter criado mais CMEIs, conforme indicação dos EDIs, via Programa Pro Infância do Governo Federal, e isso não aconteceu. No entanto, o parecer da Comissão de Finanças é favorável ao projeto, porque foram cumpridos os percentuais estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. A vereadora Cláudia Rodrigues Lage falou que houve queda na qualidade na educação e na saúde, com alto de valor de recursos aplicados a mais. Em 2018, estourou um indício de corrupção na área de educação, ainda em investigação, com suspeita de desvio de recursos para privilegiar indivíduos da administração municipal e fora dela. Também houve suspeita de desvios na área de saúde. Um estabelecimento foi fechado pelo GAEC e a suspeita de desvio de R$2.500.000, que poderiam fazer a diferença e elevar a saúde. Está faltando medicamentos para pacientes cardíacos, remédios para diabéticos, psicotrópicos e outros medicamentos de alto custo. O resultado de Santana do Paraíso no IEGM está uma vergonha, porque demonstra como estão sendo replicados a gestão dos recursos e como está sendo a gestão de cada secretaria. No dia 24 de agosto é comemorado o Dia da Infância, e a Unicef tem mostrado como é importante o acompanhamento de gestantes e crianças em educação nesse período. E a prefeita não quis receber recursos para investimento em educação por ser o governo federal um partido político diferente de sua bandeira partidária. Está favorável ao projeto porque não há nenhuma comprovação de irregularidade no parecer técnico do Tribunal de Contas de Minas Gerais. Embora todos os edis saibam o que está acontecendo na administração municipal e repercutindo negativamente na saúde, educação e nas obras. Parabenizou a presidência da Casa por não haver nenhuma recomendação do Tribunal de Contas ao Legislativo. Colocado em primeira votação, o projeto de resolução 354 foi aprovado à unanimidade. Dispensados os interstícios, a matéria foi colocada em segunda e terceira votações e recebeu aprovação unânime do plenário. Aberta a palavra Franco, o vereador Alexandre Coutinho falou sobre o péssimo serviço de recapeamento executado na Avenida Piquiarana e falta de boca de lobo na Rua Uva, no bairro Bom Pastor. A vereadora Cláudia Lage falou da indicação de emenda parlamentar ao Fundo Municipal de Saúde de Santana do Paraíso, no valor de R$100.000, feito pelo deputado estadual Rafael Martins, em atendimento ao seu pedido. O vereador Sebastião disse que, por sua indicação, o município de Santana do Paraíso recebeu um recurso de R$100.000 para aquisição de insumos e combate ao Covid-19, através do mesmo deputado. O vereador Alexandre Coutinho informou a todos a sua desvinculação do Conselho e do CMDPI, devido ao período eleitoral. O vereador-presidente relembrou os edis sobre a reunião extraordinária que será realizada no dia 19 de agosto, às 15 horas, para discussão e votação do projeto de lei 1115 de 2020. O vereador Carlos Alberto destacou a necessidade urgente de construção de um novo cemitério no município. Nada mais havendo a tratar, o presidente da mesa diretora, vereador Manuel, agradeceu a presença de todos e encerrou a reunião, da qual lavrou-se o presente ata, que após lida e aprovada, vai assinada pelos vereadores presentes. Sala das sessões, 17 de agosto de 2020. Ata em discussão. Ata em votação. Aprovado a ata. Em discussão, o projeto de lei 1115/2020. Senhor presidente, pela ordem. Ordem concedida. Antes de qualquer entrar no assunto, presidente, eu quero aqui anunciar o pessoal que está do meio ambiente, SENAR, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural. Esse pessoal estão aqui no município construindo fossas sépticas, né, dando aula, né, aula técnica, aula prática, e da qual o Varley, o vereador Varley, está lá representando o Poder Legislativo. Okay? E em com relação ao projeto, deu para sanar todas as dúvidas que eu tive, procurei a empresa, procurei alguns engenheiros particulares, engenheiros de minha confiança, porque a primeira coisa que se relatou ao projeto, que é a falta, a curva de nível, né, que não está aqui nesse projeto, que foi encaminhado ao Poder Legislativo. Então, sim, mas esse projeto está na prefeitura, e eu tive a oportunidade de visualizar,
e tirar uma cópia e levar para o meu engenheiro para ver se está tudo dentro dos requisitos, né? O que se pede numa vazante de água, né? Então, deu para apurar, com certeza, e além disso aí, o empreendimento Muniz, eles assinaram um termo de compromisso conosco, assinaram um termo de compromisso se responsabilizando pelos alguns danos que vier a acontecer no bairro Águas Claras em correlação às chuvas que vinha acontecer. E, diante desses fatos, toda a vida eu sempre falei que eu não sou contra o projeto e simplesmente eu precisava de sanar algumas dúvidas, porque a comunidade, o bairro Águas Claras, que ficaria assim, no prejuízo caso que nós não entendêssemos e fosse da formalidade que ele estava querendo. Então, algumas coisas foram feitas, foram revistas e, diante desse fato, eu peço aos nobres colegas a votação favorável a esse projeto 1115. Pela ordem, presidente. Ordem concedida. Boa tarde a todos. Na última reunião eu comentei sobre o parecer técnico do Conselho de Meio Ambiente, o parecer 17 e 18. Eu queria só relembrar aqui alguns pontos importantes nesse loteamento. O primeiro ponto é de acordo com a zona de desenvolvimento estratégica que diz o plano diretor. Essa área, ela se encontra nessa zona de desenvolvimento estratégico, né? E por que eu estou dizendo sobre isso, sobre o plano diretor? O último que foi feito foi em 2006, né? Então, tudo que se faz agora no município, nós estamos usando um plano já 4 anos atrasado, bem defasado. Isso preocupa porque o que é aprovado hoje refletirá mais à frente, a médio e longo prazo, né? Não estou dizendo que é o caso desse loteamento, mas pode ser, porque o plano diretor está defasado. Uma outra observação... Isso. Uma outra observação, na página 5 desse parecer técnico número 18, aqui diz que o loteador disponibilizará 4,5 metros, né, cedidos aí para o alargamento. E nesse mesmo parecer tem mais 4,5, que seria cedido pelo senhor Ambrósio, proprietário do terreno vizinho. Né? Só para colocar que isso cita nos pareceres, mas não estava no contexto e não vai fazer a diferença, mas em caráter informativo. Uma das preocupações que foram colocadas e levantadas aqui sobre a dimensão da manilha, né, que é de 1.500 milímetros, em parte do parecer ela diz 1.500 na página 7 e 8, e na página 9 ele refere-se à manilha de 1.000 milímetros. Há uma inconsistência, porém, na apresentação aqui semana passada, retrasada, se não me engano, do engenheiro Magno, ele deixou claro que o alinhamento é de 1.500, né? Houve essa dúvida no relatório do Conselho, mas isso foi colocado aqui. Então, também foi esclarecido, né? Então, eu queria deixar aqui que eu fiz o checklist da Lei 118, que é do parcelamento de solo, no capítulo 6, e o artigo 33, do 1º ao 9º, toda a documentação foi apresentada pelo empreendedor, através da prefeitura, para esse loteamento e encontra-se ok, né? Então, o meu parecer, o meu voto, ele é favorável ao loteamento, deixando claro a preocupação do plano diretor para um desenvolvimento do município. E queria já deixar aqui a colaboração de todos os colegas em relação à ajuda de emendas de bancada, de deputados que sejam particulares, para esse alargamento da via. Isso dependerá muito da cobrança nossa como vereadores, porque fazer esse loteamento, e vai depender do Poder Executivo executar, a participação dos vereadores será de grande importância na cobrança da execução
dessa via, porque nós estamos falando de vidas, e ali já foram vidas ceifadas pela estrada ser bem estreita. Né? Obrigado. Por ordem, senhor presidente. Cláudia, só um minutinho. Vereadora. Só um minutinho. Tecnologia é um problema, tá? Sobre a preocupação sua, Alexandre, é a mesma minha, acho que de todos, né? É sobre a pavimentação ali. É como você falou, de interesse nosso de estar cobrando e também buscar aquela emenda parlamentar, é hora dos deputados aparecer, né? Né? A gente poder chegar no objetivo lá. Eu acho que parte por aí. Só lembrando, assim, que é uma responsabilidade do Executivo. Isso. Mas é de interesse nosso colaborar. É isso que é interessante deixar claro. E deixar também que a comunidade se manifestou com essa preocupação através das manifestações na ouvidoria, não tanto da Câmara Municipal, como na ouvidoria da Prefeitura. Há vários registros nessa casa dos moradores daquela região em relação a esse alargamento da via e também foi mesmo protocolado na ouvidoria da Prefeitura. Obrigado. Por ordem, senhor presidente. Ordem concedida. Então, eu fui desde o início por compreender a importância que nós temos, o nosso município vai ter com a chegada de um condomínio, principalmente numa das áreas que tem que é o vetor de crescimento e desenvolvimento econômico do nosso município. Acredito que com as obras, as melhorias oriundas dessas obras e propostas que já deveriam ter sido feitas, inclusive algumas delas pelo próprio Poder Público Municipal, como é a questão da luta pela ampliação da rodovia, havendo negociação entre os proprietários nas divisas em momentos anteriores, mas que importante que agora está acontecendo. E isso vai liberar e melhorar, diminuir, minimizar e, se possível, acabar com as mortes naquela BR e com os acidentes que são constantes. Também visitamos a comunidade, principalmente a comunidade atingida diretamente pelas cheias, até porque eu sou convivente com esse momento, participo dos momentos de dificuldades da comunidade, e eu pude conversar com a maioria, e todos anseiam por oportunidade, que as suas casas estejam seguras, e por oportunidade de trabalho e de emprego. E eu acredito que o próximo gestor, gestor municipal, ele terá que ter essa preocupação de estar garantindo que o condomínio possa priorizar a contratação da mão de obra local. Isso é importantíssimo, porque vai sanar uma dificuldade momentânea de trabalho na nossa região. Então, eu sou favorável ao projeto por esses e por vários outros motivos. E concordo com o número gênero e grau com o presidente quando ele diz que caberá à Câmara Legislativa legislar e fiscalizar, fazer seu papel fiscalizador, Manuelzinho. E concordo também que essa responsabilidade ela é maior do Poder Executivo que estiver fazendo a governabilidade do município. E acredito que nós precisamos de uma comunidade saudável, segura, na área do transporte. Obrigada. Senhor presidente, é só deixar aqui registrado, um dos engenheiros que mais me ajudou em com relação, me dá mais esclarecimento nessa drenagem, é o Luiz Carlos Magalhães, que é um engenheiro de Impatinga. Eu consultei ele, ele me deu maior esclarecimento com relação ao projeto. Em primeira votação, os favoráveis continuam como estão e os contra se levantam. Aprovado o projeto. Não tem, segundo. Quebra de interstício, segundo e terceiro. Não, no meu não tem. Ah, tá. Não tem. É, mas não tem aqui. Não, estou falando que não está, é por escrito. Parece que foi grampeada errada. Ah, tá. Solicita a quebra de interstício, falou que solicita a quebra de interstício, coloque segundo e terceiro a votação. Os favoráveis continuam como são e os quantos se levantam. Aprovado o projeto. Porque não estava por isso.
Sessão encerrada.